E aí, galera! Meu nome é Thaís, aqui do canal Thaís Tutoriais, e eu estou voltando para gravar para vocês mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje, você vai aprender como acessar o WhatsApp no Google. Então, eu vou mostrar para vocês como entrar no navegador do Google e conseguir fazer o procedimento de Entrar no WhatsApp para você conseguir visualizar as suas conversas, os seus grupos fora do seu celular de forma bem simples, tá? Então, esse é um tutorial bem básico, também funciona no celular, desde que você faça da forma correta, tá? Então, basicamente o que você tem que fazer é acessar um navegador e, através do navegador, acessar o WhatsApp Web. Aí a partir daí você vai precisar do auxílio do seu celular já estando logado no aplicativo do WhatsApp para a gente ler o QR code. Então eu vou mostrar para vocês. Ó, a gente entra no navegador e aqui no navegador, na barra do Google mesmo, pode ser na barra do Google, você vai jogar WhatsApp Web dessa forma ali, tá? Para a gente localizar o site do WhatsApp, que é web.whatsapp.com. É normalmente é o primeiro que vai aparecer aí para você, tá? Então, ele vai dar uma carregadinha e vai apresentar um QR Code. O que que você vai fazer com esse QR Code? Você vai ler com o aplicativo do WhatsApp. Então a gente já vai pro celular, ó, e aqui no celular você entra no seu aplicativo do WhatsApp. Ó, agora aqui no aplicativo você vai clicar aqui nos três pontinhos. Em seguida, você vai procurar pela opção Aparelhos Conectados, que é ali essa opção aqui embaixo, ó. Aparelhos Conectados vai ter agora a opção no meio da tela aí, conectar um aparelho e lá embaixo vão ter os aplicativos ou os dispositivos que já estão conectados, né, com o seu WhatsApp, você vai clicar ali em conectar um aparelho e ele vai abrir a câmera do seu aplicativo. Aí você vai ler com o com a câmera, tá? Ele vai dar uma carregadinha e aqui no site, agora a gente já pode fechar aqui o celular no cantinho. Ok? E aqui vão ter todas as suas conversas, tá? Aí você vai conseguir conversar e mandar mensagem e acessar as suas mensagens de forma bem básica no WhatsApp, tá? Então, se houver aí alguma dúvida, pode colocar nos comentários. E quem gostou desse vídeo, já deixa o seu like, a sua inscrição no canal também. E não se esqueçam de ativar o sininho para vocês receberem as notificações dos próximos vídeos do canal. Por hoje é só e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!